Olá e boa noite, fãs do esportes! Estamos de volta na transmissão do Mundial 2016, um Depois do Nexus mais especial, cada noite mais especial. E agora a gente está aqui para bater um papo com os jogadores da INTZ, nossos guerreiros brasileiros que estavam aqui, os intrépidos. Micão junto com a gente, Revolta também está aqui para a gente bater um papo. Ele que sempre está aqui junto comigo, que eu gosto muito, do Tichinha, que tá aqui, sabia. Apresentador, é, ex-apresentador do Depois do Nexus. Você viu que eu tô mais pro meio hoje, né? Você viu? Você tá, eu tô mais aqui, você já tá perdendo falando, espaço. O pessoal tá ficando folgado. Tá mais calminho hoje? Tá nervoso. Tô, não, não, o Melãozinho que tá aqui junto com a gente por enquanto. E também nossa outra presença especialíssima aqui nesse programa, Cami Midlener, da equipe da PEN, que vai bater um papo com a gente. E agora é o seguinte, pessoal da INTZ, Revolta. Agora que já assentou, já passou tudo, como que foi essa experiência de encarar um Mundial de finalmente, depois de tantas tentativas, de tantos wildcards, vocês finalmente estarem aqui representando a equipe do Brasil? Como que foi essa experiência no final? Cara, eu acho que o Cami sabe disso, tipo, ter uma experiência como Mundial é simplesmente fantástico. Você passa por coisas que você não vai passar, tipo em wildcard, em CBLOL. É uma estrutura totalmente diferente. Você passa por problemas muito diferentes, tipo, o meta daqui muda dia a dia, sabe? Uhum. Você acha um counter pra uma coisa, o nego acha o counter do counter do counter, e assim vai. E o meta vai mudando, cada equipe vê o jogo de uma forma. Então é muito complicado você ter um meta definido e você ficar parado naquilo. Eu acho que a maior diferença que a gente sentiu foi esse. No CBLOL ou no wildcard, quando a gente chega pro campeonato, quando muda um patch, o meta é aquele e vai ficar naquele. Aqui não. Aqui a gente chegou, o meta era Kennen, era Nari e Rumble. Do nada começaram a usar Kennen e Jayce pra contra as Champions, começou a vir Pop em resposta pra eles, e agora tem Trundle em resposta pra Pop. Então, tipo, tá vindo muita coisa legal, muda muito rápido, você tem que estar pronto pra jogar de tudo. Essa é a maior dificuldade. Eu queria saber do Micão, que vocês da rota inferior não foram ali, não foram muito felizes durante essas duas semanas, podemos dizer assim. Pra você, qual foi então o maior aprendizado, o maior choque de realidade mesmo que você sentiu de diferença pras rotas inferiores, pras melhores duplas do mundo? Vocês tentaram Death Team duas vezes, então Forgiven e Wanda, que estão jogando muito. Pra você, qual foi o choque vocês de realidade? Vocês venceram Death Team. É, isso venceram. Bom, pra mim, eles abusam de tudo que você erra aqui. É muita coisa que no Brasil a gente fazia sempre de boa e ganhava o jogo tranquilo com isso. Mas aqui qualquer erro que você fizer, você vai ser punido, você vai ser muito cobrado no mid game. E a mecânica deles é muito forte, então de modo geral eles conhecem o jogo muito bem e eles jogam muito bem mecanicamente. Eles conseguem abusar de tudo que você erra. E basicamente você não pode errar, e pra isso, eu acho que abriu meu olho pra muita coisa. Eu tenho que... Nunca é o suficiente o tanto que você é bom, e você sempre tem que estar achando alguma coisa pra você se manter na frente mesmo. Até o que a Revolta disse, a cada dia, a gente jogava um screen, tava de um jeito, a gente jogava o segundo screen, os picks já estavam totalmente diferentes. Então, eu acho que você tem que saber jogar de tudo e você tem que ser muito bom de tudo. Legal. Agora é o seguinte, o Cami também já passou por essa experiência. Cami, como que é vocês também? Como que é essa relação antes do jogo, entre os times, treino? Como que é o fora, o backstage ali? Como que é o dia a dia do Mundial? Então, acho que vai bem do que o Revolta falou. É um ambiente completamente diferente, é muito mais sério, você tem uma dimensão muito maior. É estranho, claro, você acordar e tomar café com o Faker também, mas isso faz parte, você tem que se acostumar com isso. Estranho você tomar café com melão. É, também. Mas enfim. Dois aqui? Beleza, deixa ele falar. Tem todo um processo de adaptação.
Então, acho que é legal esse break entre as duas semanas, entre a primeira e a segunda semana, porque você pode se acostumar um pouco mais, mas é o que o Bota falou também. Muda muito todo dia. Eu também me surpreendi muito porque teve muita variação de champion, e é variação pensada, assim, não é um pocket pick, é um pick pensado já pra counterar aquilo que apareceu no dia anterior. Então é muito rápido que acontece o campeonato, e você tem que acompanhar o ritmo, senão fica difícil manter. Sim. Mas uma coisa que eu queria entender, assim, é bem óbvio, você tem feito os melhores do mundo, essa adaptação diária, né? Mas a impressão que dá, o que eu quero entender, eu acho que muita gente quer entender, por que que a impressão que deu, não é impressão, a gente viu isso, a parte de cima do mapa, a Revolta, a Yang e o Tokkers, parece que sentiram menos esse choque do que você, Micão, e o Jokster. Por que teve essa diferença tão gritante entre o choque e como se segurou e se virou contra esses caras? Você, então, acontece que, tipo, o que o Micão falou é muito verdade. As bot lanes punem muito. Tipo, eu parei pra assistir o Devil May Cry jogar e, tipo, o Uzio mata e, cara, eles fazem coisas que você fala, tipo, é que nem o Olê quando ele tava no Brasil. Ele simplesmente ganhava o jogo sozinho, e se você deixar, eles vão ganhar o jogo sozinho. Só que não é só, tipo, bot lane. É o time inteiro. Só que, tipo, o meta, quando a gente chegou, tava bot lane forte e top lane, um matando o outro. Sim. Querendo ou não, a gente é muito bom nesse meta. Uhum. Tipo, eu e os Auge tem uma sinergia muito boa, e se a gente tiver que abusar do top, a gente vai deixar eles 1-7. A gente vai fazer isso. Tipo, a gente não fazia isso antes, por quê? Porque geralmente top laner era muito fraco em questão de wildcard, e Brasil eu conto, tipo, 3 que são, tipo, realmente bons, que podem chegar num stage internacional e, tipo, ir cara a cara. Então, tipo, era só ir bot, porque bot lane é muito fácil punir bot no Brasil. Então, tipo, você imagina você ficar dentro dessa esfera durante 9 meses e vir pro Mundial. Pra você sair do que você tá acostumado é muito difícil. Mas eu acho bootcamp, que, tipo, os dois bootcamps. Os dois, pô, bootcamp na Europa, beleza, a gente vai ver que os AD carries são muito bons e os suportes são muito bons. Só que você chega aqui pra jogar contra o Devil May Cry, sendo que o Forgive Vendor ficaram 1 mês na Coreia treinando com eles também. É pesado, tipo, eles tiveram tempo suficiente pra se adaptar a outro tipo de playstyle, a gente não. E uma coisa que eu queria saber, antes de entrar a sua trajetória pra EDG e tudo mais, foi bem importante mundialmente, mas sobre essa ação, o jeito de jogar na botlane, vocês falaram que é muito fácil ser punido. Qualquer, sei lá, misstep que você der pra frente, você vai tomar 2-3 ataques baixos, vai perder a lane, vai perder um flash, alguma coisa assim. Então, eu senti vocês querendo definir. Porque é importante ganhar a rota hoje. Então, eu sentia muitas vezes, teve um jogo que você tava com pouca vida, o Jock tava de brown, ele foi pra cima, tentou resolver. Senti que vocês tentavam realmente definir muitas das jogadas no 2x2. Você não acha que foi realmente assim, ó, já que eles vão punir a gente, nós vamos tentar definir? Não era melhor ter jogado safe, seguro, não perder a rota em kills e tudo mais? Como é que foi a decisão de vocês? Eles são muito bons, possivelmente a gente vai perder, como é que a gente vai jogar? Teve um pensamento disso? Acho que não muito, a gente sabe que eles são muito bons, mas ao mesmo tempo a gente não vai não fazer nada por causa disso, a gente não vai deixar de fazer o que a gente acha que é certo. Então quando a gente via uma oportunidade que a gente achava que ia dar certo, a gente vai do mesmo jeito, tipo, faz uma diferença. Se eu acho que aquilo é certo, não importa que é o Devil to Make do outro lado, que eu vou fazer o que eu sei fazer. Com certeza, isso é muito importante, inclusive, porque você deixar de fazer uma jogada com medo de quem você está jogando contra, eu acho que é o pior curso de ação que você pode tomar, porque aí sim você vai só assistir o jogo mesmo. Porque esses times, exato, esses times eles têm um ritmo de jogo muito rígido, e se você não está acompanhando, desanda tudo muito rápido. Então você tem que estar sempre atento para aproveitar essas oportunidades, porque é isso que esses times fazem. Aproveitando um pouco disso, né, eu queria saber qual foi o impacto real da vitória sobre a EDG daquela maneira tão forte, pra depois tantos jogos vocês, como o Kami falou, assistirem algumas partes do jogo, né? Teve uma influência negativa essa vitória pra confiança de vocês, pra expectativa de vocês pro resto do campeonato? Cara, sendo bem sincero, eu acho que tiveram duas razões da gente ganhar o jogo da EDG. Primeiro, eles não tinham a mínima ideia de quem eles estavam jogando contra. Uhum. E segundo, os dois times não tinham a mínima ideia do que eles estavam fazendo ali. Tipo... Você olha para os picks que a gente tinha, você olha para os picks que eles tinham e você fala, cara, tipo, vocês não sabem o que vocês estão fazendo ali, tipo, vocês não sabem o que vocês estão draftando, vocês não sabem qual é o meta, vocês não sabem qual é o próximo passo do meta, tipo, a gente não tinha ideia do que a gente estava fazendo lá e eles também não. Então, tipo, a partir daquele momento, eu acho que expôs muita gente
e eles, só que eles conseguiram entrar mais rápido no meta do que a gente. A gente demorou 2 jogos pra saber o que draftar e pra estar confortável no que realmente é bom ou não. Então, tipo, foi muito difícil pra gente jogar os 2 jogos no Great Kill e a H2K com eles sabendo que era realmente muito forte no meta e a gente não. Mas atrapalhou? Você chegou a dar uma super confiança pra vocês? Ganhamos DDG, ganhamos do melhor do grupo, do favorito, vamos pra cima. Chegou assim, agora não precisamos focar nisso, vamos focar em outra coisa que já ganhamos, fizemos certo. Não, eu acho que deixou a gente mais confiante, mas não deixou a gente sem o pé no chão. Tá. Mas agora é o seguinte, a equipe da Albus Nox ficou conhecida nesse Mundial por abusar, por mostrar coisas diferentes. A gente viu, apesar de ter visto há muito tempo o Brand, ter visto há muito tempo o Bardo do Licrit, Anive e tudo mais, mas eles arriscaram. Eles trouxeram coisas diferentes que estavam fora do que os outros times estavam esperando. Mikão, você não acha que faltou isso para a INTZ? Essa surpresa, como foi com a equipe da EDG que surpreendeu e vocês conseguiram vencer? Eu acho que não necessariamente nesse sentido de ter um pique surpresa, ter coisas novas, assim, mas eu acho que o time deles, eles jogam de um jeito muito... Vamos ser muito agressivo, fazer o que a gente faz e... Se der, deu. Vai ser o que vai ser, uhum. Entendeu? Então, eu acho que a gente ficou muito com medo, às vezes. A gente respeitava demais alguns jogos que a gente começava atrás, a gente via que se o early game não foi muito certinho, a gente queria muito... Não vamos perder, e não fazia nada. Eles, se você assistiu os jogos da Albus, você assistiu, obviamente, você vai ver que o tempo todo eles estão forçando sem parar, e tipo, eles vão pra jogada 50-50 o tempo todo, e a confiança deles é absurda, então... Eu acho que eles surpreenderam muita gente nisso e deu muito certo pra eles. E pode ser algo que a gente deveria ter feito mais nesse sentido. Até porque se a gente volta no jogo da Rocks, eles não pegaram nenhum pick surpresa, pegaram uma comp normal. E fizeram um jogo muito bom. Acho que é muito importante esse fator surpresa, não nos picks, mas dentro de jogo, sim, de forçar a jogada e forçar primeiro. Não ser muito cauteloso. Exato. E outra, a surpresa deles abriu a Rocks deixar uma Nidalee de first pick também. E ajuda nesse ponto. Exato, né? E esse time, a Rocks não tá tão acostumada a ter que lidar com um time de wildcard, iniciando uma jogada e pegando uma kill, um first blood. O first blood deles, como é que foi a porcentagem? Eles fizeram todos os 6 jogos da fase regular só no desempate. Foram 6... só no desempate que eles não conseguiram o first blood. Assim, eu acho que tem diversos fatores, mas pra mim é inegável que o que garantiu mesmo que eles fossem ganhar todos esses jogos foi o fato de terem iniciado as jogadas que o outro time não esperava. Depende de ser Brand, Anive, acho que ajuda, mas não é o essencial, sabe? Sim. Queria fazer uma pergunta rápida pra vocês. Tem muita você? Gente... Pergunta rápida? Rápida. Vocês fazem 3 horas de pergunta? Já tá me atrapalhando. Muita gente tá cobrando. Eu acho inadmissível cobrar uma campanha de vocês baseada na campanha de outro time e tal, outro grupo. Mas eu queria saber de vocês. O que vocês acham? Suponhamos que vocês estivessem no grupo A no lugar da Albus. O que aconteceria? Vendo o que aconteceu com os outros times, como eles estavam. Olha, sendo bem sincero, eu acho que time de wildcard, de uma maneira geral, por experiência própria, tem um estilo de jogo muito bom contra time do NA e Coreia. Por incrível que pareça, eu acho que time de wildcard, tipo, especialmente a Albus, o estilo de jogo deles é tipo, eu vou forçar em cima de você, só que se você conhece eles não vão conseguir. Uhum. Por isso que tipo, a gente conseguiu ganhar deles tão fácil no último wildcard. Porque tipo, a gente já tomou 3-0 pra eles, a gente sabe do que eles são capazes, mas a gente também sabe o que eles vão fazer. Então a gente consegue reagir ao estilo deles e a gente consegue counterar isso. É fácil counterar isso. O problema é você parar e analisar o que eles querem. Então, tipo, se a gente tivesse no grupo deles, eu não tenho como saber. Mas eu acho que seria mais tranquilo pra qualquer time do Wildcard se tivesse um time coreano e um time do NA. Eu acho que, na real, tipo, coreano, tanto faz. Mas time da LMS e time europeu, eu acho que são muito bons contra o time de George Card, tanto é que a G2 conseguiu ganhar Dobbs Nox. Sim. Diga uma coisa, quero saber de você. Você quer falar alguma coisa? Não, fica à vontade, que eu tenho quase certeza que você vai perguntar a mesma coisa. Não, eu quero saber uma coisa que vocês falaram muito, todo mundo falou e tudo mais. Lado vermelho contra lado azul. Esse cara é muito bom. Era isso, né? Você é muito inteligente. O que que isso realmente influenciou nas partidas? O que que deixou de influenciar? Vocês estavam com uma estatística absurda do lado azul, mas até aí, chegaram aqui e hoje acabaram não vencendo, mas realmente muda, o que que impacta o seu jogo, a INTZ, a famosa jogada de vocês do bot que vocês fizeram hoje no primeiro jogo de vocês do lado azul, que deu certo por um lado ali, ficou, saiu 2-1, e aí, o que que muda realmente? Só complementando,
você não acha que, além disso, depois você vai explicar tudo isso aí, eu quero saber também se não teve um fantasma do lado vermelho, se não teve assim, agora a gente vai jogar no lado vermelho e já me dá uma recuada. Cara, então, antes a gente sempre falava, nossa, a gente ganha muito jogo no lado azul, até que a gente vai parar hoje e ver como que, tipo, a quantidade de jogos que a gente ganhou no lado azul. Se eu não me engano, foi 40 vitórias e 3 derrotas. E 3 derrotas do lado azul no ano inteiro. No ano não. Desde que eu voltei pro time. É. Desde que eu voltei pro time, a gente ganhou 40 no lado azul e perdeu 3. Até hoje, que agora a gente perdeu 5. Quantas contra a Hard Handle? Hã? Quantas contra a Hard Handle? Foi... Duas. Não, foi um. Uma. Uma só. Um contra a Bigodes, um contra a CNB e um contra a Hard Handle. Foram as 3 derrotas que a gente teve até hoje, até aqueles jogos. E agora 2 no Mundial, do lado azul, a gente não tem a mínima ideia do porquê, a gente não sabe o motivo, mas a gente joga muito melhor do lado azul, não tem ideia, não sei te dizer porquê, mas não tem fantasma do lado vermelho, a gente sabe que, tipo, nossa estatística do lado vermelho é pior, a gente também não sabe porquê, logo a gente ignora os lados. Vou fazer uma perguntinha aqui. Hoje você, claramente a IDG estudou vocês, principalmente você, aquele smite do Clearlove no começo, pra pegar o Espírito do Lobo, acabou com o jogo de vocês. E vocês também tomaram aquele dive que vocês conhecem tanto. É, vocês aprenderam com eles aprenderam estudando vocês. E por que vocês tomaram aquele dive? Tava tão na cara. Por que, Micão? Eu acho que eles estudaram, sim, a gente bastante. O jogo deles mudou muito do foi o primeiro pra esse. Tava realmente... Eles conheciam a gente. E aquele dive foi basicamente falta de comunicação. Tipo, a gente não sabia que a Syndra tinha saído e que podia estar vindo bot. E quando a gente viu, tinha 4 pessoas debaixo da torre, já era tarde demais. Vocês estão acostumados a fazer isso, né? O Sim. problema dessa jogada, desse dive, é que não tem uma saída boa. Ou eles deixam a torre, ou eles morrem. Não tem... Naquele momento... tava. É, então. Esse é o pior cenário, mas é o que costuma acontecer mais. Hoje. Agora é o seguinte, Camille. Voltando à questão do lado azul e vermelho. Você gostou, o Revolta, né? Não conseguiu, coitado, descobrir o que aconteceu com o lado azul e lado vermelho. Você tem uma explicação à luz para dar para os meninos? Então, tem alguma diferença que realmente impactou tanto assim? Olha, no Mundial do ano passado, era um terror jogar do lado vermelho, porque você tinha que banir Mordekaiser, Darius, era muito ruim mesmo. Mas acho que não tem mais tanta importância no draft os lados hoje em dia. Mas, de fato, como às vezes, dependendo do lado, a bot lane fica mais safe, o top lane fica mais safe, então você pode alternar esse estilo de jogo dependendo do lado que você está. Mas 43, eu não sabia que a estatística era essa, então é algo que tem uma magia aí na NTZ. Vai no lado azul. Eu acho que tem a ver muito com... antes do White Card principalmente, o Micão e o Jocks conseguiam colocar muita pressão, eles conseguiam empurrar muito, e essa parte do mapa deixa o Revolta, né? Deixa você entrar na jungle do adversário, e essa jogada do dive e tudo mais, e o top fica mais safe também, consegue ganhar sozinho, não toma tanto gank, então tem muito a ver com isso, sim. Vocês acham que os times perceberam hoje, principalmente, que quando vocês saem atrás, vocês têm dificuldades para voltar? A gente já comentou isso no primeiro depois do Nexus, que eu perguntei por que vocês demoraram para fechar o jogo contra a IDG? Você falou, nossa, a IDG sabe jogar muito bem atrás, sabe para quem dá recurso e etc. Mas vocês perceberam que eles realmente descobriram, nossa, a gente tem que fazer uma game forte contra a NTZ para deixar eles atrás, que eles podem ter dificuldade, e o porquê tem dificuldade em virar partidas? Qual ponto vocês aprenderam aqui que é tão difícil? Cara... Assim, a gente sabe que a gente tem dificuldade jogando atrás, não foi só aqui que a gente mostrou isso, acho que na hora de casa a gente também mostrou isso no CBLOL, a gente mostrou isso. Só que eu acho que é muito difícil pra gente, especialmente, jogar atrás e ter experiência jogando atrás, porque, tipo, geralmente quando a gente drafta, falando Brasil e até mesmo wildcard, a gente drafta early game fraco porque a gente quer praticar atrás no early game de game, early game. Então, tipo, perde de propósito. É, então, mas aí... Mas, assim, foram dois bootcamps que vocês iam lá pra apanhar, foram os treinos aqui que vocês iam apanhar, sabe? Depois de toda essa experiência de treino, vocês não aprenderam a jogar não atrás? Mas aí que tá, a gente... Foi? Não aprendeu a apanhar. Não aprendeu a apanhar. A gente não apanhava, a gente não apanha. É aí que tá o ponto, tipo, a maioria dos treinos que a gente teve na Europa, a gente não perdeu o early game. A gente perdia mid game. Mid game, você não fica atrás do mid game, você perde o jogo no mid game. Você não tem escolha, tá ligado? Você acha pode que... ficar atrás no early e voltar. Mas se você ficar atrás no mid game, você tem janelas muito menores pra voltar. Sim. Mas depois dessa campanha da Europa, com exceção da H2K, que foi muito bem, cresceu... Melhor time do Mundial até agora. Não exagera, Tichinho. Não exagera. Depois da Alves. Talvez esse bootcamp, esses dois bootcamps na Europa, agora não mostra... Talvez não era a melhor região, talvez era melhor ter ido pra outro lugar.
porque eles não estão mostrando o melhor jogo aqui, nem entre as melhores regiões daqui. Tipo NA? Tipo NA. Sendo bem sincero, tipo, eu acho que entre o NA e a Europa, eu prefiro, pelo menos pra mim, foi muito melhor ir pra Europa. Você não foi pro NA ainda? Mas a questão da Europa, mas eu já joguei contra a maioria dos junglers do NA. E tipo, eu posso falar que os junglers do EU, eles são muito mais ativos e agressivos do que os junglers do NA. Por exceção do X-Myth. Eu acho que o X-Myth, ele é muito bom. E ele é, tipo, a grande exceção do NA, porque o Svensker é europeu. Então, assim, pra mim e pro Joxer, pra mim, pro Joxer e pro Micão, foi muito bom ter ido pra Europa, porque ajudou muita gente em questão de conhecimento de jogo e o tanto que você tem que ser ativo no jogo nessas três roles. Pra gente foi o que mais mudou. Mas eu não sei, tipo, sei lá, se a gente tivesse ido pra Coreia, talvez, pra China, talvez, a gente consegue ir pra lá e ter screen. Hoje não é mais tão difícil um time do Brasil ir pra lá e conseguir. Vocês conquistaram isso também, né? Ajudaram. Agora é o seguinte, um ponto importante, já que a gente tá nessa questão de perder um early game e tudo mais, a gente viu no jogo contra a HQ que vocês estavam segurando o jogo e o jogo de vocês era assim, se der alguma coisa errado, a gente precisa levar até o late game, mas se der alguma coisa errado vai desandar. E vocês erraram. E a gente via aqui, vocês erraram no replay, terminou o replay e já tava errando de novo. Então, o que acontece quando, a partir do momento que vocês erraram, vira uma cascata, um erro atrás do outro, e aí vocês vão perdendo a mão? Acho que a gente tem um problema que a gente tenta muito compensar o erro que a gente teve. A gente, tipo, a gente erra uma vez, a gente fala, meu Deus, a gente vai ficar atrás agora, a gente precisa fazer alguma coisa pra voltar. Aí tentando compensar que aquela pessoa que morreu, por exemplo, outra pessoa vai tentar, tipo, um kill por um, aí morre junto. Aí as outras três, meu Deus, a gente precisa forçar alguma coisa em outro lugar pra compensar. Aí eles vão em cinco nos três e matam os cinco, dão um ace. Eu acho que acaba acontecendo isso, a gente não tem muito, tipo, deixa um morrer, fica de boa, reseta o jogo e vamos voltar. A gente tem muito isso de tentar fazer valer aquilo que aconteceu. Mas, por exemplo, isso é algo que a gente faz muito bem no Brasil e dá muito certo. A gente, alguém morre, alguém é pego, a gente vai lá, compensa em outro lado do mapa, consegue fazer tudo direitinho, troca o objetivo, é o famoso trade side da NTZ. Muita gente fala que, tipo, o nego manda 3 top e a gente afunda o bot side deles. Aqui, se você faz isso, o bot side já vai estar pronto pra counterar a sua play. Então, tipo, a gente fica, nossa, a gente vai dar um TP no bot, eles vão dar first blood de torre no top, a gente não vai conseguir pegar a torre do bot porque eles bateram na wave antes de morrer. O mid dele já puxou a wave enquanto a gente estava preparando, vai tipo, eles coordenam muito bem as jogadas. Então a gente, eu acho que a gente meio que entra em desespero. Assim, eu acho que a gente meio que fala, cara, a gente está planejando isso, não vai dar certo, a gente precisa fazer algo agora e a gente acaba lá e faz coisa tipo igual bot, assim. Vocês têm ideia ou um número exato de quantas partes de treino vocês fizeram aqui no Mundial? Ou uma estimativa? Cara, acho que mais de 20, não? Mais de 20, com certeza. Acho que mais de 20, na real. Completos? Sim. Bem mais de 20. Mas não era o suficiente, 20 partidas? Cara, assim, pra você... Se você comparar 20 partidas com hábitos que você pegou durante 9 meses, não só 9 meses, durante, sei lá, um ano, é complicado. Eu acho que não é suficiente. Eu acho que você tem que ter mais experiência, porque não é só você sair da sua bolha. É você absorver o conhecimento e aprender a evoluir tão rápido quanto os times que estão aqui. Então é um processo muito mais lento e complicado do que todo mundo acha. Exato. Só puxar um pouco pro que o Revolta falou antes. Esse problema de começar perdendo e etc. Eu acho que não é algo tão fácil de aprender num bootcamp, porque esses times, eles têm uma experiência já boa com isso, eles transicionam muito bem. Acho que não é só fazer um early game bom, é fazer um early game bom e saber levar isso pro mid game de uma forma perfeita, suave, muito limpa. E times do Brasil, wildcard, no geral, tem dificuldade com isso porque são um pouco inexperientes. E aí acontece o controle de dano, que morre um, aí tenta consertar no outro lado do mapa e morre também. E esses times do Mundial, tipo Rocks, SKT, eles conseguem, e é visível quando você está jogando contra eles planejam as jogadas com muita antecedência. Então, você pensa que sorte, que tem uma wave puxando na hora certa. Não é. Eles já pensaram nessa wave, eles pensaram no que eles vão fazer do outro lado do mapa e eles pensaram no que vão fazer se der errado. Então eles têm sempre uma resposta. Por isso que é tão difícil. Você dive a bot, você perde todo o top. Na mesma hora. E como é jogar então com um time que você sabe que o late game eles vão ter a vantagem, que eles são muito bons em segurar, e aí você começa a ver que o jogo tá prolongando demais. Você fala assim, meu Deus do céu, eu vou começar a perder. Eu vou perder esse jogo. Como que é jogar contra um time que é tão forte num late game?
é difícil. É, geralmente você tem uma estratégia, se o outro time é muito bom no late game, você tem uma estratégia pra acabar antes, pra não deixar chegar no late game, que é onde o outro time brilha, né? Mas eu lembro até, teve um jogo no CBLOL, eu não lembro contra quem que foi, que a gente tinha Swain mid contra Azir. A gente tava perdendo, tomando uma surra, e alguém falou no chat de voz: nossa, o late é nosso, né? Não, é, com certeza. A Azir lá do outro lado, espetando todo mundo. Leite é nosso, temos Swain. Eu quero saber dos dois aqui, principalmente do Sr. Revolta. Vocês fizeram um jogo hoje contra a EDG, você pegou Skarner. Sim, sim. Você viu quanto você deu de dano? Vi. O que aconteceu naquele... A gente viu que tava difícil de vocês entrarem, que tava difícil de criar alguma coisa, que o jogo foi passando cada vez mais, vocês não encontravam espaço pra criar uma luta, e quando tentavam, eles iniciavam, aí vocês tinham que recuar. O que aconteceu? Se você não conseguia entrar da ult, onde aconteceu que eles fecharam tanto vocês? Bom, primeiro eu vou explicar como é que você dá dano. Você começa uma luta, você luta essa luta pra você dar dano. Sim. Quantas lutas a gente teve nesse jogo? Nenhuma. Esse é o ponto. Então, você não vai dar dano de Skarner, mano. Você tem que chegar melee no cara. Então, a gente queria esse draft. Eu não esperava o pick de Tahm, sendo bem sincero. Eu acho que Elise seria melhor naquele momento. Mas a gente optou por continuar no mesmo caminho do draft. Pegar Skarner. A gente jogou contra bons times de Tahm, a gente não teve problema. Mas eu acho que pelo fato deles terem Syndra, o bot que puxa e Tahm Kenshi, ficava difícil também. Ainda mais as Yeze, entradas. Tipo, tornou todo mundo... Ele jogava Elise. Ah, Elise, isso. É. Elise, tipo... Não, ele tinha um Rek'Sai, filho. Rek'Sai. Isso. Então, a comp que eles tinham avançava muito rápido o jogo e eles conseguiam rotar muito bem. Eles tinham uma vantagem global em cima da gente. Algo que a gente valorizava muito antigamente, só que caiu bastante. O pick de Tahm Kenshi é muito bom contra Skarner, porque você tem que engajar em cima do Tahm Kenshi, só que ele tava ficando atrás de todo mundo, tipo, ele não tava dando a cara. Sempre quem tava vindo era qualquer um do time dele, sendo bem sincero. Sim. E se eu desse flash ult, o Tahm Kenshi ia lá e comia a pessoa. Então a gente tem muita dificuldade com isso, e eles deram outrotation na gente, eles deram outmacro na gente. Sim. E saíram muito na frente no early game. Eu acho que eles não saem na frente no early game, a gente consegue voltar no jogo. E basicamente, eles começaram na frente e o mapa tava preto pra gente. Teve uma hora que eles ficaram meia... 1:30, mais ou menos, o que eles vão fazer agora, meu Deus do céu. E tipo, foi muito difícil a gente responder, porque é com informação que você faz isso. Você sabe que o cara tá indo bot, você pensa: tá, eu posso ou defender bot, ou posso responder top. Mas se você não faz a mínima ideia de onde ele vai aparecer daqui a 5 segundos, tipo, você fica muito perdido, e foi meio complicado lidar com isso, porque eles começaram muito na frente. E a combo de vocês também não possibilitava tanto realmente reencontrar esse espaço e criar. Bom, senhores, considerações finais? Não, queria parabenizá-los, né, de qualquer jeito. Claro. Foi uma campanha bacana, venceram o EDG, o resto não apaga o primeiro. Lógico que deixou um gostinho a mais depois daquela primeira vitória, mas parabéns. E boa sorte agora aí que volte pro Brasil e impacte o resto das equipes. É isso aí, como o Melão disse, meus parabéns. O importante é que tenhamos aqui no Mundial uma equipe do Brasil. Todo ano é importante que a gente continue trazendo o Brasil para o mundo, para a gente crescer, para o mundo inteiro conhecer cada vez mais, seja com o INTZ, seja com o PEN, como foi com a Kabum. O importante é que nós tenhamos, independente de resultados, que a gente tenha aqui o destaque brasileiro evoluindo cada vez mais o nosso cenário. Então, meus parabéns, realmente parabéns a vocês da INTZ, por vocês estarem e terem batalhado para estarem aqui. Vocês merecem isso. E agora chegou a hora da gente se despedir. Muito obrigado pela sua presença aqui, Micão. Muito obrigado também pela sua presença, Revolta. Muito obrigado, Tichinha. Você vai estar aqui amanhã. Amanhã você está aqui. Estarei mais 2 dias depois. Eu esqueço você. Que pena, porque o Melão está aqui do meu lado e fica até o final. Você vai ficar com ele, então tá bom. O problema vai ser seu. Você me ama. O Kami também tá aqui pra fazer esse contrapeso. Muito obrigado. Eu peso? Não, contrapeso. Eu vou me juntar ao Kami. Pegou um ventilador aqui. Kami, vamos fazer um duo aqui. O Kami aqui, é magrinho, de agora. O Melão já é o fofinho. Batendo nele. O duo contra ele. Eu não bato, eu sou control mage, eu só farm. Tá bom. Obrigado. Obrigado por tudo, viu, Kami? Obrigado por tudo. Tá certo. Obrigado, Kang. Obrigado, presidente. Todo mundo, lembrando que amanhã começa mais cedo, às 17 horas. Então, amanhã tem mais Mundial aqui com vocês. Se vocês quiserem acompanhar mais matérias exclusivas, entrevistas e conteúdo a mais,
lolesports.com.br. Então é isso, galera. Amanhã, a partir das 17, tem mais Mundial 2016 aqui. E eu, claro, sempre te espero. Até lá, então. E tchau, tchau.